Oi. Tati. Pega ele no colo. Pega no colinho, pega. Pega no colinho, ele é neném, vem cá. Ó, não pode, não pode, não pode. Assim não vai, a vovó tá dormindo. A vovó quer dormir. Bota na cabecinha, pai, pode botar na cabecinha, vem na cabecinha, vem. Pode. Não pode, não. Pai. Oi. Tá. Pega ele, rola você ele. Pai. Oi. Não. Senta o papai botar no colinho, senta o papai. Papai vai enrolar ele, vem. Bota aqui o paninho em cima dele, bota o paninho em cima dele, bota que o papai vai pegar, vai. Isso, bota em cima dele, pronto, ponto, ponto. Isso, ponto, ponto. Papai vai fazer uma mágica com ele, tá? Ponto, ponto, ponto. Vem cá, filho, vem cá, filho. Vem cá, filho. Aquele não quer ele, ele quer ficar na mão do papai. Ele não quer ele. Vou botar ele aqui, mas ele não quer ir, ele quer ficar na mão do meu pai. Pera, filho, fica aqui, filho, no sofá. Mas ele não quer. Pai. Oi. Oi. O mosquito mordeu. O mosquito mordeu, foi. Você quer água? Quente. Você quer água? Não. Quer água, não? Faz carinho nele, faz carinho. Pai. Oi. Toca. Deixa. Ah, enrolar ele no paninho? Toca. Mas ele não quer não, filho. Ele não quer não. Pronto, pronto. Papai enrolou aqui, ó. Papai enrolou, papai enrolou. Vamos pegar ele aqui, ó. Vem cá, filho. Vem cá, filho. Você brigar com ela. Isso. Pronto. Papai pegou, papai vai pegar ele aqui, vou botar aqui pra fazer. Ponto, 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 ponto. Vem cá, filho, fica agasalhadinho aqui. Tá muito frio. Isso, isso, isso. Isso, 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 isso. Ponto, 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 ponto. Tá muito frio, se agasalha, filho, se agasalha. Ponto, ponto, papai vai agasalhar ele. Agasalha, papai. Agasalha, ponto, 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 ponto. Papai agasalhou ele, viu? Pronto, papai agasalhou ele. Toma. Viu? Toma. Ponto, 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 ponto. Não. Foi. Não. O que foi? Não.